O grupo vencedor do leilão da rodovia BR-040 apresentou uma tarifa de pedágio 61% menor do que o valor previsto pelo governo federal. É o maior desconto nas rodadas de licitações de rodovias em 2013. A administração do trecho será de 30 anos. Oito grupos, entre consórcios e empresas individuais, apresentaram propostas. A tarifa máxima de pedágio fixada pelo governo era de R$ 9,74 a cada 100 quilômetros. O grupo Investimentos e Participações em Infraestrutura, Invepar, foi o vencedor, com uma tarifa de R$ 3,22, valor 61% menor que o previsto. Foi o maior desconto alcançado nas rodadas de leilões de rodovias neste ano. A 040 é uma rodovia que a gente está estudando desde 2009, 2010. É uma rodovia que já veio ao programa algumas vezes. Então, focamos muita energia nela, entendendo as oportunidades, acreditando no crescimento das regiões. O horizonte, a meu ver, e das próprias empresas, desafiador, mas que dá confiança ao usuário. Em 5 anos ele terá uma rodovia duplicada. Este foi o quinto leilão de rodovia federal realizado em 2013 e também o que mais atraiu interessados. A concessão de quase 937 quilômetros da BR-040 vai durar 30 anos. Nesse período, os investimentos da iniciativa privada devem chegar a quase 8 bilhões de reais. A assinatura do contrato de concessão deve acontecer em março do ano que vem. As obras de recuperação, manutenção e implantação de melhorias incluem a duplicação de 714 quilômetros da rodovia nos primeiros 5 anos. O pedágio só pode ser cobrado depois de 10% da duplicação ser concluída. A BR-040 vai ter 11 praças de pedágio. A tarifa em todas as praças para carros de passeio vai ser de R$ 3,20. Quem fizer todo o percurso concedido vai gastar R$ 35,20. Em 2014, o governo deve intensificar os leilões de ferrovias. O modal das grandes cargas, do grão, do minério de ferro, e nós poderemos reduzir esses fretes em torno de 30%. E nós queremos exatamente implantar, a determinação da presidenta Dilma, implantar uma nova malha ferroviária com largura entre trilhos, que nós chamamos de bitola, de 1,60 m, com velocidade média de 80 km. Então temos vários trechos que estão sendo estudados.